E aí, meus amigos do YouTube, beleza? Meu nome é Emanuel e hoje eu tô de volta, pessoal. Hoje eu vou mostrar como ligar o som do carro na tomada 110 ou 220. Beleza, pessoal? Mas antes de começar, pessoal, dá um joinha, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o comentário lá, beleza? Bom, vamos lá, pessoal. O que vocês vão precisar? Olha, vocês vão precisar de um alicate. Vocês vão precisar de uma bateriazinha. Essa bateria que eu estou usando é de alarme, pessoal. 12 volts, 7 amperes, tá? Que é as bateriazinhas de alarme de casa, beleza? O som do carro, né? Vocês vão precisar também de umas caixinhas para mostrar o som, né? E vocês vão precisar também, pessoal, ó, de uma fonte, né, de um carregador de bateria. Aqui, ó, 110, 220, né? Beleza? Uma fontezinha para carregar a bateria. Bom, vamos lá, pessoal. Como que vocês vão fazer aqui? O som do carro, ele tem os pares de fio, né? Todos pares aqui. 2 brancos, no meu caso aqui, tá? 2 brancos, 2 cinza, 2 verde, 2 roxo. Ele tem um azul, ele tem o vermelho, o amarelo e o preto. O preto, gente, o preto é o neutro, tá? O vermelho e o amarelo, nesse caso aqui, gente, vocês podem ligar junto, nesse caso, né? Vocês ligam junto, vai ser o fase. Esse azulzinho aqui, ó, é para antena. Mas no caso eu não vou usar antena, né? Aquelas antenas de carro, tá? Eu não vou usar antena. Tem uma outra saídazinha aqui, ó. Nesse meu caso, tá, gente? Tem essa saídazinha aqui, ó. Isso aqui dá certinho. Serve como antena também. Bom, então, vamos continuar aqui. Aí voltando os pares, né? Quando é os pares, gente, os pares é a saída do alto-falante, tá? Então, branco, cinza, verde e roxo. Então você faz o que, ó? Você vai ligar nas caixinhas de som. Eu já deixei aqui separado já para adiantar. Você vai ligar nas caixinhas aqui, pessoal, ó. Os brancos, né? O cinza. Lembrando, pessoal, ó, que os pares ele tem assim, ó, um exemplo aqui, ó, cinza e preto, todo cinza, branco, branco e preto, verde, preto, verde, roxo e preto e roxo, tá? O que seria isso aqui, ó? Seria o positivo do, seria não, é, né? O positivo do alto-falante, tá? E o negativo do alto-falante. Mas se ligar ao contrário, dá certo também. Mas o bom, né? O correto é você fazer isso. Aqui eu tô ligando porque eu já marquei, tá, gente? Eu já tinha marcado antes. Positivo e negativo, beleza? Vou ligar essa outra. Que eu já tinha marcado, pessoal. Pronto, feito isso aqui, gente, ó. Nós vamos lá para os fios lá que eu falei, do preto, o amarelo e vermelho, né? Você vai fazer o quê? Eu já fiz aqui também, para adiantar, tá?
A bateria tem um polo positivo e o polo negativo. O sonzinho também, viu? Se vocês ligarem no polo errado, ele vai queimar o fusívelzinho, tá? O sonzinho tem um fusível aqui, ó. Se ligar o errado, ele vai queimar o fusível, beleza? Pessoal, eu não fiz aqui, mas aqui, ó, tem que isolar, tá? Só tô demonstrando aqui, eu depois vou tirar, não vou deixar aqui não. Tem que isolar todas as pontas do fio aqui, ó. Não deixa nada sem isolar, gente. Bom, você vai pegar, ó, o vermelho e o amarelo e vai ligar no lado positivo da bateria, junto do carregador do lado positivo. E você vai pegar o preto do radinho, você vai ligar no lado negativo da bateria, junto do negativo do carregador. Quando você compra o carregador, gente, você compra o carregador, ele vem com essa terminal aqui, ó, vermelho e preto já, indicando, tá? A bateria também tem o vermelho e o preto indicando. Pra quem não conhece, né, gente? Tem muita gente que conhece, mas tem gente que não conhece. Bom, feito isso, gente, ó, liga o carregador na tomada 220 ou 110, né, que ele é bivolts. O somzinho tá ligado, gente. Pessoal, o somzinho tá funcionando. Por que que a bateria? Porque a bateria, o carregador, ele não... a amperagem dele é fraca para ligar a bateria, o somzinho. Pessoal, aí, continuando aqui, ó. É só vocês programar a rádio de vocês agora. O radinho, no caso, né? Como ele tá ligado, o amarelo, direto aqui na bateria, pessoal, ó. Não precisa se preocupar, não. Que ele não vai apagar suas configurações, porque o amarelo e o vermelho tá ligado junto aqui na bateria. A bateria serve como uma alimentação para o seu som. Porque o carregador, só o carregador, ele não vai ligar o som, porque o som, ele é 12 volts, né? Esse carregadorzinho aqui, ó, ele chega a... ele tá marcando 12 volts, pessoal. Só que se ligar direto, eu acho que o somzinho começa a puxar mais do que ele suporta. Mas você colocando o carregadorzinho, pessoal, tô demonstrando esse carregador, mas o meu tá ligado em outro carregador, tá? Só tô demonstrando o carregadorzinho, mas o meu já tá ligado em outro carregador. Tanto é que tá funcionando, né? Tá funcionando, né, gente? Então, só para demonstrar que o carregadorzinho, você ligando na bateria, ele não vai apagar as suas configurações, pessoal, ó. Vou desligar. Vou desligar o som. Ele vai continuar a mesma coisa, pessoal, ó. Vocês podem notar, ó, a rádio continua a mesma. A música continua a mesma. Por que, pessoal? Ele não vai apagar a configuração? Por causa da bateria. Quando o carregadorzinho está alimentando a bateria, ele está salvando suas configurações aqui também. Vou desligar de novo, gente, ó. Vou ligar, vai continuar a mesma coisa. Novamente, pessoal, se o amarelo não tivesse ligado na bateria, quando desligasse aqui ele voltava, zerava tudo de novo, pessoal, mas ele não vai zerar.
Beleza, pessoal? Dá um joinha, se inscreve no canal, ativa o sininho. Valeu, pessoal, até a próxima.